Capítulo 92 Encontro dos Seis Grandes Parte 9 Eu sou a consequência. O risco é grande. Após usar o ataque você ficará com quase nada de energia em seu corpo, Seiryu. Tudo bem, Li Shang. Li Shang novamente começou uma poderosa troca de golpes com Kui Jia, suas espadas reluziam com faíscas e ondas de ki que faziam o ar urrar. Aproveitando uma pequena abertura Li Shang acertou um poderoso chute contra o flanco direito de Kui Jia, mas o mesmo revidou com sua espada e fez um grande corte na perna de Li Shang. Kui Jia foi jogado longe e Li Shang aproveitou para recuar. Ignorando o ferimento em sua perna ele recuou alguns metros, levantou sua espada para o alto e gritou, Da ponta de sua espada imensas quantidades de energia rugiram até os céus, como carpas que se transformam em dragões. No momento seguinte as nuvens foram atraídas para um ponto no céu, como se fossem limalhas de ferro sendo puxadas por um grande imã. Kui Jia acordou de seu estado entorpecido, causado pelo chute em suas costelas e rapidamente correu em direção a Li Shang. No céu as nuvens se juntaram e pequenos clarões começaram a aparecer. Murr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 r. Kui Jia. Ele apontava a espada em direção ao peito de Li Shang, seus olhos estavam vermelhos de raiva e seu peito subia e descia devido à sua respiração acelerada. Li Shang. Tian Mao gritou apavorado, ele tentou ir até a arena para impedir o inevitável, mas Kang Peng se colocou na frente e disse, Ei! Ei! Não devemos interferir na luta dos mais jovens. Kang Peng, você realmente quer fazer minha seita da chama púrpura sua inimiga? Realmente? Tian Mao. Confie mais em seu próprio discípulo Tian Mao. A luta ainda não terminou, Kai Bu. Kui Jia estava a alguns metros de Li Shang, sua espada era como uma lança prestes a empalar seu inimigo. Li Shang. Seiryu. Eu sei. Li Shang. Ele rapidamente tirou uma das mãos da espada e apontou para a ponta da espada de Kui Jia, no momento do encontro a mão de Li Shang foi perfurada e a espada continuou seu caminho até o corpo de Li Shang. Ignorando a dor, Li Shang uivou e empurrou sua mão para o lado desviando a lâmina de seu coração. Mesmo assim a lâmina perfurou seu ombro esquerdo. É o seu fim garoto? Kui Jia ria. O rosto de Li Shang era novamente sem expressões, em meio à dor de ser perfurado por uma espada ele conseguiu entrar no estado do coração da guerra. Aflorando seus sentidos ao máximo, o tempo pareceu parar à sua frente, o grupo de nuvens no céu pareceu vacilar por causa do dano que Li Shang levou, mas ele imediatamente enviou ondas de energia e as nuvens foram reforçadas. Enquanto isso ele ignorando a dor puxou sua mão da espada, criando um corte do meio de sua mão, entre o polegar e o indicador. Ele então cobriu de ki sua mão ferida para conseguir movê-la, então como uma flecha ele segurou o pulso de Kui Jia, que ficou pasmo. HM! Você está louco? Ha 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 ha! Kui Jia usando sua outra mão começou a desferir dezenas de golpes no rosto de Li Shang. Sangue jorrava da mão, ombro e face de Li Shang, mas o aperto contra Kui Jia em vez de diminuir aumentou e já era possível ouvir sons de ossos quebrando do pulso de Kui Jia. Garoto maldito me solte. Kui Jia. Eu disse a X-Yun que a vingaria, Li Shang. Li Shang então rugiu, arte secreta, Deus Dragão do Raio, primeira forma. Do alto os relâmpagos aumentaram e iluminaram todo o local, todos sentiram sua cabeça formigar e no instante seguinte um enorme raio desceu serpenteando pelo ar em direção à espada de Li Shang. Ele quer se matar. Nem alguém no Dao da Alma pode lidar com um relâmpago dessa forma. Ele deve estar desesperado. Sacrificou até sua mão e ombro. Sua ideia é levar Kui Jia junto com ele. Realmente corajoso. O raio tinha a forma de uma serpente, sua boca mirava a ponta da espada de Li Shang.
Assim que ela encontrou seu alvo, a espada de Lishan brilhou intensamente, seu corpo estremeceu, ignorando o imenso dano que ele próprio causou nele, e começou a mover a ponta da espada em direção ao peito de Kuijia. Esse por sua vez mal podia se mover, Lishan estava segurando seu pulso e o raio acabou fazendo seu caminho até Kuijia, que estava completamente entorpecido. Ele só podia observar a espada de Lishan se aproximando de seu peito como se fosse a foice da morte. Ele então jogou um olhar desesperado para Kang Peng, que estava no palco. Meu neto! Kang Peng tentou ajudar Kuijia, mas Tian Mao o impediu e disse: não devemos interferir na luta entre os jovens. Maldito! Você realmente desejar levar tais pequenos rancores até o fim? Gritou Kang Peng. Pequenos rancores. Kuijia quase matou três das minhas discípulas por seu bel prazer e você ousa chamar de pequeno rancor. Tian Mao! O que são três formigas perto da vida de um gênio? Kang Peng. Acha que não sabemos que você gastou fortunas para criar esse garoto? Gênio. Se não fosse por você gastar tesouros sagrados de sua seita, aquele maldito pirralho seria um ninguém até hoje. Você realmente quer comparar a vida de Xiyun com a dele? Tian Mao. Com Tian Mao impedindo Kang Peng de agir, Kuijia não pode fazer nada além de sentir a espada atravessando seu peito como ferro quente na manteiga, seus cabelos se incinerarão. Para impedir seu corpo de entrar em combustão, ele clamou por todo o seu ki, em um momento desesperado condensou uma lâmina de ki e cortou o seu braço para escapar do aperto de Lishang. Ele então cambaleou para longe, seu estado era lamentável. Em seu peito havia um enorme buraco, seu braço direito havia sido cortado alguns centímetros próximo ao cotovelo, sua pele estava levemente tostada, um de seus olhos perdeu seu brilho e ele mal conseguia se mover. Do outro lado havia uma poça de sangue sob os pés de Lishang, parte dele e outra parte da mão de Kuijia que ele ainda segurava. Lishang não estava muito melhor que Kuijia, seu corpo estremecia e ainda era possível ver pequenos raios correndo por seu corpo, seus lábios estavam queimados e as pontas de seus dedos pareciam estar carbonizadas, suas roupas estavam quase destruídas por completo, revelando seu corpo cheio de feridas e cortes. Sua mente estava nublada e seus sentidos entorpecidos, grande quantidade de sangue saía das feridas em seu ombro e mão, ele já não tinha mais energia em seu corpo. A grande arena estava em um silêncio mortal e todos alternavam em olhar para os dois jovens em estados lamentáveis e para Kaibo na espera de seu veredito, mas ela não esboçou o menor indício de querer dar fim ao duelo. Lishang, você está bem? Gaoyao. Lishang. Seiryu. Ambos estavam flutuando à frente de Lishang em suas formas espirituais. Gao Yao era um dragão feito de fumaça negra e Seiryu era um dragão de energia branca como a neve. Eu acho que sim, Lishang balbuciou. No momento seguinte ele largou sua espada no chão, e começou a caminhar em direção à Kuijia. A cada passo parecia que ele desabaria na hora, seu olhar parecia distante e seu braço esquerdo pendia ao lado de seu corpo enquanto sangue jorrava de seu ferimento, tanto sua mão esquerda quanto seu ombro esquerdo estavam feridos. Após alguns segundos que pareceram horas, Lishan chegou à Kuijia que estava deitado olhando para cima, seu peito subia e descia com dificuldade, um de seus olhos já não veria jamais a luz do dia, sua cabeça tinha queimaduras graves, e o cheiro de carne queimada era perturbador. Seu. Serre. Crime F.O., foi ousar, toque, tocar naqueles, que eu amo. Lishan. Então, usando sua mão direita que estava levemente carbonizada depois de receber todo o poder do raio, ele começou a socar o rosto de Kuijia. Os dentes do mesmo foram quebrados no primeiro soco, no segundo seu nariz ficou completamente amassado, os ossos de suas órbitas oculares afundaram no terceiro e no quarto sua mandíbula pendeu para o lado. Um leve gemido vinha de Kuijia, seu olho bom parecia implorar por misericórdia, o arrependimento corria em suas veias e sua mente clamava por socorro.
Li Shang então começou a socar o resto do corpo de Cui Jia, quebrando cada osso de seu corpo. Ele não havia feito o mesmo com Xiziyun. Não tinha arrasado com seu rosto. Sua pele delicada não havia sido extremamente ferida. Misericórdia! Ha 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 ha, ele nunca a terá. A multidão estava pasma com a cena. Li Shang esmagava o corpo de Cui Jia cada osso, um por um. Um rio de sangue escorria da arena e a carne de Cui Jia, já danificada pelo raio, começou a ser rasgada pelos seus próprios ossos. O olhar dos patriarcas era de perplexão e espanto. Kang Peng não acredita no que ele via. A morte de seu neto já havia sido decretada ao ser transpassado pela espada de Li Shang, mas ele não esperava que, enquanto se arrastava até seu último suspiro, Li Shang o torturaria. Somente Cai Bu mantinha um olhar indiferente. Ela havia visto muitas cenas sangrentas por sua vida e suas visões do futuro. Não era de paz, mas de caos. O mal se combate com o mal e o bem é recompensado com o bem. No fim, Cui Jia decretou seu destino ao assumir sua personalidade arrogante e depravada. Correndo desenfreadamente e estragando centenas de moças, ele simplesmente correu em direção a esse momento. Li Shang continuou a desferir seus poderosos socos, suas mãos já sangravam por acertar os pedaços de ossos de Cui Jia. Enquanto isso, Cui Jia tentava morder sua língua para sangrar mais rápido e morrer, já que a dor que ele estava sentindo era surreal, mas ele há muito tempo já não tinha mais dentes, cada osso de seu corpo estava quebrado, um de seus olhos já não tinha luz, seu cultivo há muito foi despedaçado, ele jamais voltaria a andar ou cultivar. Kang Peng, não aguentando mais, gritou: "Chega!" Enquanto isso, ele disparou para a arena. Mesmo Tian Mao tentando impedir ele de agir, Kang Peng foi rápido demais. Ele provavelmente queimou sua vitalidade para alcançar uma velocidade explosiva. Ele então arremessou Li Shang com um chute que quebrou as pernas do jovem. Kang Peng rapidamente colocou a mão sobre a cabeça de Cui Jia e rasgou o espaço ao seu redor enquanto os dois desapareciam dali, deixando todos boquiabertos.